Pessoal, e o sorteio desse vídeo são de 3 Glocks Jardim Radioativo aí para vocês. Cada uma custa R$27, são quase R$100 de sorteio aí para vocês. E para participar é só ver no vídeo aí, eu falo como participar. Lembrando, comentários ilimitados, você pode comentar quantas vezes quiser. E cada vez que você comentar, você tem uma chance de ganhar. Você pode ganhar mais de uma Glock, você pode ganhar as 3 aí. Tudo depende da sua sorte. Boa sorte a todos e bora pro vídeo que tá top. Pessoal, como vocês viram aí no vídeo, aí no começo aí do vídeo aí, no vídeo no começo do vídeo, eu fiz sim, cara. Como vocês sabem, eu gosto de fazer algumas coisas diferenciadas aí, de vez em quando. Fiz a tatuagem do CSGO Net, pra quem lembra, eu tenho até hoje. Tem gente que fala que é fake, fizeram vídeo falando que é fake, que eu tenho. Só porque o YouTube derrubou o vídeo lá da tatuagem, falam que é fake, não é fake, tá? A tatuagem tá aqui, beleza? Não é fake, tá aqui a tatuagem. O YouTube derrubou o vídeo sem motivo nenhum, também não sei porquê, mas... E eu resolvi fazer um quarto do CSGO.net, um negócio que é um projeto que eu... Tava querendo minhas paredes toda feia. Eu queria fazer um plano de fundo, que pra mim seria mais legal do que pintar. E eu pensei, eu ia colocar um chroma aqui. Falei, chroma aqui não, cara. Eu pensei, falei, vou colocar no CSGO.net. Falei com o gringo, autorizaram. E ficou legal, cara. Eu curti. O pessoal da live hoje também curtiu. É, claro, vai ter gente que não vai curtir, tem gente que vai falar, retardado e tal. Sempre tem, mas eu curti. O importante é que eu gostei. Que os inscritos são fiéis aí, tenho certeza que se gostou também, nice. E, manos, um negócio legal. Ficou legal. Vai juntar com outro projeto aí do CSGO.net que eu tô, que eu não posso falar, mas em breve vai chegar. Além da caixa, que vai chegar em breve também, mais pra frente eu do vídeo eu vou estar explicando pra vocês aí sobre a caixa. E, cara, falar pra vocês, nesse vídeo eu tô lançando o formulário aí, vai aparecer agora aí na tela pra vocês. E esse formulário é o quê? Esse formulário, os 30 primeiros que preencheram esse formulário aí, que com um boleto de um dolinho, tem que ser com código amigo, tá? Lá no CSGO.net, 40% de desconto, 40% de bônus. Código amigo, se não for com o código amigo, eu não vou pagar o boleto, tá? Já tô avisando, eu vou checar. É, porque eu já tô dando de graça ali, então usa o código amigo, você ainda ganha um brindezão bem top, sim, vai poder ganhar o brinde. E, manos, vou fazer aqui agora, vai mostrar aqui, ó, o tutorial de como você gerar o boleto no CSGO.net. Olha o tutorial aí agora. Pessoal, se você nunca gerou um boleto aqui, pra você gerar o boleto é bem simples, você clica aqui, ó, no seu saldo. Você vai clicar aqui, você vai escolher boleto, vai colocar o código amigo, lembrando que é obrigatório o código amigo, beleza? Amigo com G, com M, amigo com M, 40, vai aparecer 40%, tem que aparecer o 40%, beleza? E não faz muito rápido para não dar erro, então você não ganha o bônus. Amigo, 40%, você vai digitar o valor 1 e vai adicionar fundos à conta, beleza? E aí vai, ele vai carregar uma outra página, que é a parte de configuração aqui do boleto, você vai dar um pay, tudo bem, quer pagar, confirma de novo. Lembrando, algumas vezes ele vai dar erro, você tenta de novo, que às vezes acontece, tem muita gente ao mesmo tempo. Documento, CPF, nome, sobrenome, e-mail, tem que ser seu nome real, seu CPF, e-mail real. Às vezes nessa parte aqui dá erro para algumas pessoas, vou te dar um exemplo assim, você tenta, eu mesmo tento com meu CPF, o meu nome, o meu e-mail, dá erro. Então eu vou lá e eu gero com o da minha mãe, dá certinho. Se o seu der erro, gera com um parente seu, beleza? Tá ali certo, só não vai gerar com falso, gera de algum parente seu, porque se der algum problema no boleto, você tem que ter um jeito ali de... correr atrás do suporte, tá? Que às vezes é muito difícil, mas às vezes pode acontecer, então é bom ser um dado que você tem acesso para você ir atrás se acontecer algum erro, beleza? E é basicamente isso o jeito de você gerar o boleto. Assim que você gerar o boleto, você vai fazer o quê? Pessoal, assim que você gerar o boleto, como que você vai comprovar aqui que você gerou? Tudo bem, você vai vir aqui, ó, vai clicar aqui no seu saldo, vai clicar em histórico de pagamento. Assim que você gerar um boleto, vai para aqui, ó,
gerei aqui, não vai aparecer boleto, vai aparecer esse código aqui, mas que a gente consegue verificar. Beleza? Vai aparecer o código e o não pago e o tempo que você gerou, beleza? Que foi isso aqui que eu gerei há 2 minutos atrás. O que você vai fazer para preencher o formulário? Primeiramente, você vai copiar esse código aqui. Esse é o código de barras, beleza? Começa sempre com 10499 aqui no CSGOnet. E você vai colocar aqui esse código de barras, beleza? E a print, você pode tirar uma print dessa tela toda aqui, ó. Tem que aparecer essa parte aqui de baixo aqui do código de barras, é importantíssimo, beleza? É, tem que aparecer o boleto, essa parte aqui. E você preenche aqui também, coloca aqui também, sem problema, print código de barras. Print que gerou com o código amigo é a print dessa parte aqui, tá? Importante, não vou aceitar print com tela cortada, não vou aceitar print com nenhum tipo de rabisco que esteja tampando qualquer informação. Não vou aceitar print que não esteja mostrando ID aqui, beleza? Tem que ser print tela cheia, mostrando data, hora, tudo certinho, tá? Pra evitar fake e tal. Então, mano, bem simples, bem fácil aí. E link da sua Steam, link do CSGOnet, quem não sabe como pegar, clica aqui, ó. Link aqui, clica no seu nome, vai aparecer seu link do CSGOnet, você preenche. Lembrando que é uma resposta por pessoa, beleza? Vou deixar aqui, ó. É, já vou marcar aqui, cadê? Deixa eu lembrar onde que é, pessoal. Não tem como colocar como se fosse uma resposta só por pessoa. Só não lembro onde que é. Limitar uma resposta, já tá? Uma resposta por pessoa, beleza? E lembrando que eu vou pagar todos os boletos em live amanhã mesmo, depois de que eu completar os 30. Amanhã em live mesmo eu vou estar pagando e vou postar tudo aqui no grupo do Discord aqui, ó. Tem a sala aqui, boletos, comprovante de pagamento, eu posto tudo aqui sempre, beleza? É, teve isso aqui, foi tudo a última doação que o Todão, eu passei o dinheiro pra ele pagar pra mim. Esses daqui são da última doação, tá? Então, mano, bem simples, bem fácil, bem básico aí pra vocês. E, manos, é isso. Boa sorte a todos aí. Boa sorte aos 30 primeiros. O link tá aí no comentário fixado, beleza? E lembrando, guys, agora fiquem aí com os brindes mensais do CSGO.net que estão insanos, beleza? Utilizem aí pra ganhar o código top aí do código amigo, beleza? Além dos 40% de bônus. Pessoal, antes aqui de mostrar o brinde pra vocês, eu quero ter uma palavrinha com vocês aí. Pessoal, salve. Guys, eu tô aqui pra dar um recado pra vocês. Eu sei que muita gente vai se perguntar por que que tem a caixa do FKS repetida aí na parede e, tipo, não tem caixa do Saulo, do Cachorro, de outros youtubers? Então, mano, quando eu fiz o modelo e eu mandei aí pro carinha da gráfica, que vai, eu vou colocar pra vocês aí na tela, acho que vai aparecer agora aí quando eu coloquei na gráfica aí, eu mandei o modelo pra ele com todas as caixas de todos os youtubers, eu até pedi autorização pro gringo pra estar colocando essas caixas, né? E essa parede atrás de mim era pra ter só a caixa dos youtubers, não era pra ter essas caixas aqui, então. E eu fiz o modelo e como... Aconteceu o seguinte, eu fiz essa encomenda dia 14/4, foi 14/4, mais de um mês atrás. Era pra ter vindo instalar dia 22, mais ou menos ali, era uma semaninha depois. E o cara simplesmente, eu paguei adiantado, o cara pegou dinheiro e simplesmente falou que quebrou a máquina e tal. Beleza. Aí eu fiquei esperando, aí chegou 3 semanas depois e o cara falou que não tinha feito a arte ainda, sendo que eu paguei pra ele fazer a arte também. Aí eu fiz uma arte, eu fiz um modelo de arte, esse modelo que eu tô mostrando agora pra vocês aí, mandei 2 modelos de arte pra ele, uma que seria atrás e uma que seria do lado, e ele falou que esse modelo era muito pequeno, eu renderizei em 4K e ele falou realmente aqui pra parede tinha que ser em 300 dpi, a 1500 dpi com 2 metros e pouco, tinha que ser numa folha lá que meu Photoshop crashou quando eu fui tentar fazer. Então eu deixei ele fazer, mandei pra ele todo o modelo, mandei as caixas já em PNG, tudo em qualidade alta, mandei a logo, todas as coisinhas, tudo que o pessoal do CSGOnet ajudando, mandei pra ele. E o cara fez. Aí, tipo assim, depois de... Foi o quê? Foi dia 16. Foi sexta-feira, eu cobrando ele. Ele cobrando, porque fazia tempo, o cara não falava nada. Aí ele fez esse modelo em cima da hora, me mandou sábado. E, tipo assim, ele já tinha colocado pra imprimir. E o modelo não tinha como trocar. Não era o modelo que eu queria, ficou massa, ficou legal. A arte do cara não ficou ruim, ficou massa aqui na parede. Só que não era o modelo que eu queria mesmo. Não era o modelo que eu queria. Mas como já tinha demorado, tipo assim... Cara, 1 mês e 10 dias pra fazer. Nem tinha instalado ainda. Eu resolvi, falei, não, deixa esse modelo aí. Tem uma parede que eu não fiz. Vai ser uma parede que eu tenho que tampar a janela aqui. Que eu vou dar uma expandida. Então essa parede eu vou colocar depois. Eu vou fazer. Vou mostrar mais futuramente pra vocês. Vou colocar a caixa do Cachorro, do Saulo. E as outras caixas que não saíram ainda. Que não vieram aqui. Nas impressões, beleza? A maioria veio, mas teve caixa que repetiu, tipo a do FKS, e deixou outras de fora. Não sei por que ele fez isso. Provavelmente o cara fez às pressas, tá ligado? E era, esse vídeo era pra sair, cara. Era pra ter feito essa instalação dia 17. Eu fiquei aqui dia 17 o dia inteiro com os quartos desmontados. O cara ficou de 1 hora, não veio. Ontem o cara ficou de 2:30, o cara veio, era quase 5 horas da tarde. Foi acabar 9 horas da noite.
Então não deu pra sair esse vídeo antes. Então, tipo assim, realmente, o serviço do cara é bom, a qualidade do produto é massa, mas deu uma enrolada muito grande aí. Eu, quando vou fazer, vou procurar outra empresa, entendeu? Não vou falar o nome da empresa, porque não vem ao caso. Mas me decepcionou essa questão aí, porque demorou mais de um mês. É, sobre minha caixa. Kai, minha caixa, ela era pra sair com outro projeto. É um projeto parecido com isso aqui, só que era um outro projeto 2 meses atrás. O gringo foi lá e a gente fez a caixa, ia sair junto com esse projeto. Só que esse projeto aqui no Brasil não foi pra frente. Onde eu moro não tem ninguém que faz isso daí que eu procurava. Então a gente deixou esse projeto de lado por enquanto, até achar alguém vendo o projeto quarto. Esse outro projeto agora tá em desenvolvimento. Só que aí o projeto do quarto a gente decidiu colocar a caixa atrás aí e lançar. Cara, pode ser que minha caixa seja lançada no site hoje, amanhã, semana que vem ou daqui a um mês. Não sei. Não tem como eu cobrar eles do CSGO.net porque era pra ter lançado 2 meses atrás. Como a culpa não foi minha, mas também não foi deles, a culpa foi do pessoal da gráfica que enrolou. Então, tipo assim, não tem muito o que fazer, tá ligado? Tem que esperar agora lançar o caixa e eles têm um limite lá. Então, assim que liberar, vai lançar minha caixa. Tá feito, assim que lançar, todo mundo vai saber. Vai ter a promoção, vai ter sorteio, vai ter bastante coisa pra vocês. Pelo menos a caixa tá feita, em breve vai lançar. Isso eu sei. Só não sei a data exata. Cara, ficou massa a arte. Fiquei triste que não saiu a caixa dos youtubers e tal. E eu mostrei pra vocês o modelo que eu fiz. Eu achei o modelo que eu fiz. Ficou até mais legal. Com a bordinha rosa em cima, eu achei. Mas daqui ficou massa também, cara. Ficou bem legal. Ficou bem real, cara. Eu gostei. Gostei, sinceramente. Podia ficar melhor. Não ficou. Mas, basicamente isso, manos. E bora lá, então. Ei, você aí. Você gosta de abrir caixas e de ganhar skins? Gosta também? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de open case que tem. Além de ter dezenas de métodos brasileiros de depósito, como Pix, boleto, cartão de crédito nacional, cartão de crédito internacional e muitos outros depósitos, você ainda pode utilizar o código AMIGO, sim, código AMIGO, além de ganhar 40% de bônus em qualquer valor do depositado. Exemplo, se você depositar 10 dólares, você ganha 14. Depositar 100 dólares, você ganha 140. Você ganha 40% a mais. Você ainda ganha um brinde garantido topsíssimo que vai de R$6 até R$2.500. Então fique de olho nos brindes agora. E o brinde para quem depositar R$6,50 dessa linda Glock Star Trek Gavião de Guerra. O brinde para os 30 primeiros que depositarem 3 a 9 dólares dessa linda Elite Build aqui. De R$14. Se você não ficou entre os 30 primeiros aí que depositou para K47, não se preocupe. Quem depositar de 3 a 9 dólares também vai receber essa Alp Deus Minhoca, cara. Brinde insano, ela vale mais ou menos ali R$9 e tem muitas disponíveis, muito. O brinde para quem depositar de 10 a 40 dólares, essa linda Glock aqui que está oscilando entre R$27 e R$30. Glock Jardim Radioativo, depositou entre 10 e 40 dólares, faz o formulário para receber uma delas. O brinde para quem depositar de 50 a 90 dólares é essa linda planta arquitetônica aqui de R$60. Depositou menos de 1 dólar? Não se preocupe, tem brinde para você também, dessa linda Glock Farol Alto de R$3,50. A faca para quem depositar o maior número de vezes no mês, vamos dizer que você depositou ali 100 vezes, você foi o maior. Lembrando que só vale depósito acima de 1 dólar e você foi o cara que mais depositou, é dessa linda Flip Águas Claras de R$1.000. O brinde pro segundo que mais depositar aí no mês, em valor, em vezes, não em valor, beleza? Só vale depósito acima de 1 dólar. Vamos dizer que o primeiro depositou 100 vezes, você depositou 95. Você foi o segundo, você ganha essa linda da Águas Sombria revestimento enferrujado de quase R$500. E por último, a faca de maior valor depositado, quem for o cara que depositar o maior valor no mês ali, exemplo, se depositou $400, foi o cara que mais depositou no mês, você ganha essa linda Bayonetta M9 Star Trek de R$1.500, cara. E lembrando, além disso, você ainda ganha os brindes, isso daqui é o brinde extra do brinde, fora os brindes que você ainda ganha. Lembrando, pessoal, o link do formulário na descrição, meus brindes são ilimitados, não tem limite, pode fazer quantas vezes depositar, você pode fazer de formulário aí. Lembrando que a maior parte dos brindes são entregues em live e em vídeos, mas qualquer dúvida você pode ir no Discord lá pra gente estar resolvendo, beleza? Boa sorte a todos, então já comece profitando aí no CSGO.net utilizando o código AMIGO. Além de ganhar os 40% de bônus, você ainda ganha o brindezão top. É isso, bora lá!